Boa tarde. Hoje não será apenas um artista a preencher o tempo reservado ao nosso programa. Não seguiremos, portanto, uma regra tradicional do quem te viu e quem te vê, quanto mais não seja porque toda a regra tem exceção. Vamos assim dedicar hoje este nosso encontro a três artistas cujas vozes alcançaram um ponto alto nas preferências do público. Alguns dos que assistem esta tarde ao Quem Te Viu e Quem Te Vê talvez se recordem ainda daqueles que daqui a pouco terão ensejo de ouvir. Mas serão com certeza muitos mais aqueles que nunca os viram nem ouviram. Vamos deixar em suspenso a revelação dos seus nomes, porque às vezes a surpresa é também um elemento valorizador do espetáculo. Portanto, façam o favor de ocupar os vossos lugares, eu voltarei daqui a pouco e nessa altura já todos saberão os nomes das vozes que vão ouvir. É que sabemos quanto nos queremos bem. Só nós dois é que sabemos, só nós dois e mais ninguém. Só nós dois avaliamos este amor é fora de prova. Quando o amor acontece, não pede licença ao mundo. Anda, abraça-me, beijo, encosta o teu peito ao meu. Esquece que vai na rua, vem ser minha, eu serei teu. Fale, não nos interessa, vamos, não nos importa. O nosso mundo começa cá dentro da nossa porta. Só nós dois compreendemos o calor dos nossos beijos. Só nós dois é que sofremos as torturas dos desejos. Vamos viver o presente tal qual a vida nos dá. O que reserva ao futuro, Deus sabe o que será. Anda, abraça-me, beija-me, encosta o teu peito ao meu. Esquece que vai na rua, vem ser minha, eu serei teu. Fale, não nos interessa, o mundo não nos importa. O nosso mundo começa dentro da nossa porta. Fale, não nos interessa, o mundo não nos importa. O nosso mundo começa cá dentro da nossa